Fala pessoal, estamos aqui com a Oji Hack Sport 2021. Estou com meu amigo Jefferson, ele vai falar um pouco para vocês sobre essa bike. Bom, e aí galera, beleza? Então, essa é a Oji Hack aí, como o Rafa falou, Sport 2021. Vem equipada com a suspensão Oji, freio mecânico Shimano, tá? Pneu na medida 2.1. Ela vem com a relação de 21 velocidade, toda Shimano, tá? Shimano Tourney. E a bicicleta tem um mínimo excelente qualidade de entrada da Oji. Se você quiser aí praticar suas trilhas leves ou até em asfalto, pode adquirir, a gente tem ela aqui. Esse aqui no tamanho 19, mas também tem 17, 15,5. É só chegar pra loja. Jefinho, esse é o modelo Hacker Sport, Hacker, né? Hacker Sport, é de entrada da Oji. De entrada. É uma excelente bike pra quem tá pensando em começar a pedalar. Exatamente. Tem garantia vitalícia no quadro, Jefinho? Vai ser garantia de 5 anos. A Oji, ela tinha há um tempo atrás, aí a partir de outubro desse ano, 2021, são 5 anos no quadro aí agora. 5 anos de garantia. Isso. Ok. Já sai revisada, pronta pra uso. Já sai, você comprou aqui, você já pode sair pra sua casa, pra onde você quiser, montada na bicicleta. É isso aí. E se o cliente querer uma bike mais melhorzinha que esse, seria no caso? Tem também. O modelo da linha da Oji aí, ó. HDS, né? A gente tem da linha da Oji no bocado aí, velho. É isso aí. É só chegar. Valeu, Jefinho. Falou, mano.